Olá pessoal, bem-vindos a Batistinha Homestead. Eu sou o Joselito. E eu sou a Iva. E hoje nós viemos aqui no nosso quintal, né, no nosso homestead, aqui na nossa horta, para conversar um pouco com vocês. A gente estava aqui tomando um cafezinho e pensando, por que nós fazemos isso? Por que nós, depois de sair do trabalho, né, que a gente tem o trabalho diário, vem para aqui e constrói canteiros, planta, né, agora, por que a gente faz tudo isso, em vez de chegar em casa, deitar no sofá e ficar assistindo a televisão? Né? Qual que é o motivo? Primeiro porque a gente gosta disso. A gente tem prazer em tocar na terra. É um trabalho, não tenha dúvida, é um outro trabalho, mas é um trabalho que nos dá prazer, né? Nós temos o prazer de mexer com a terra, nós temos prazer de ver essas plantas crescendo. Olha só, olha que coisa linda esse tomate. Não dá um prazer? Você não vê a mão de Deus nessas coisas? Então, esse é um dos motivos. A gente gosta de fazer. E o outro é que nós queremos passar isso para frente, para as gerações futuras, né? Porque pode acontecer de daqui a pouco não existir nem grama. É claro que a gente está orando para que isso não aconteça e que haja uma conscientização, né, do povo, né, das pessoas, para que isso não aconteça. Mas nós corremos o risco, daqui a pouco é tudo artificial. Você vai lá no mercado, pega a pílulazinha, almoço. Não tem mais nada, não tem mais verde. E a gente, para a gente, a vida acaba, né? Eu acredito que isso não vai acontecer, mas há a possibilidade. Então, a nossa intenção também é de passar isso para frente, mostrar como se planta. É claro que a gente está aprendendo também, a gente não sabe esse é o melhor jeito de plantar. E também há aquela diferença de estado, país, temperatura aqui, temperatura lá. Então, assim, nunca vai ser igual para você. Então, assim, a gente só está tentando trazer a ideia de você começar a plantar uma horta, de você começar o seu próprio alimento, né, que é uma das coisas que a gente pensou, assim que a gente começou a plantar, é que ter a sustentabilidade, né, é difícil aqui porque nós temos um terreno reduzido, não é muito grande. Espaço bem limitado. Né? Bem limitado e também a questão do inverno, que não se planta nada no inverno, então tem que se colher na primavera e verão, no inverno não tem nada, então está sendo um aprendizado para a gente, mas essa é a ideia que a gente está aprendendo e está passando para vocês, porque nós acreditamos que isso vai ficar em algum acervo guardado, esses vídeos, né? São documentos, né? São documentos que vão ficar aí. A gente espera que isso continue, né? Nem que seja no consciente ou no inconsciente das pessoas, vai ficar. E a nossa ideia é que as gerações futuras, como os nossos netos, bisnetos, tenham acesso de como que eram as coisas, né? Como que a gente planta, como que nasce o tomate. O tomate nasce embaixo na terra ou em cima na planta? Acreditem, tem pessoas que têm dúvidas sobre isso, né? Porque sempre vai ao mercado e pega o tomate pronto no mercado. E... pega um pezinho de tomate, um tomateiro. É natural. As pessoas foram criadas ali. Eu costumava brincar com meu filho, que é menino de apartamento, né? Que nunca viu nada, nunca viu uma galinha, nunca viu um porco, um pato. Então, isso já acontece. E a nossa ideia é que, com esses vídeos, né, mais pessoas possam conhecer, ver como se faz as coisas, né? Então são para gerações futuras e para a nossa geração, para que haja uma conscientização das coisas, né? De que, poxa, você planta, você sabe o que você está plantando, aquela semente, você cuidou, você aguou, você colocou esterco bovino, você adubou com o composto que você faz na sua própria casa. Você sabe que ali não tem nenhum agrotóxico, não tem nenhum químico que pode prejudicar a sua saúde. Né? Então, assim, só isso aí já vale a pena, né? Você plantar. Então, a gente planta porque a gente gosta, a gente ama a terra, a gente planta porque a gente quer comer mais saudável, a gente quer aprender, né? Porque erros existem pra caramba, né? Você planta isso aqui,
Você não sabe o tanto de erro que a gente comete na hora de plantar. A gente aprende com os erros. Mas a gente vai aprendendo com os erros, né? A questão de horta, você aprende com a mão no trabalho, né? Fazer horta, eu não sei fazer horta, não sei. Você tem que ter uma noção e começar a fazer. Aí você vai aprendendo. E vai tomando gosto. E vai tomando gosto com a coisa. É então, uma terapia. Isso mesmo. Você chega em casa, depois do trabalho, você vem, você vai aguando, pega sua mangueira, vai aguar suas plantas. Acho que é uma das coisas que separa a sua mente da sua mão. Você está aguando ali, a sua mente está em outro lugar, está em Deus, está em paz, né? Está buscando aquela calma interior. Então, é uma das coisas que eu gosto muito quando eu venho aqui para o jardim, que eu sinto a presença de Deus, né? Porque Deus está em todos os lugares. Claro, não se enganem, Deus está em todos os lugares. Mas eu, particularmente, eu acho que na natureza a gente encontra mais. Tem aquela coisa, porque nós fomos criados do pó da terra. Então, nós estamos ligados com a terra, né? Deus soprou o Espírito no homem e deu vida, mas formou do pó da terra. Então, a gente está ligado, nós estamos entranhados com isso tudo. E é muito bom, é muito gostoso. Então, esse é o motivo pelo qual a gente vem e, depois do trabalho, faz canteiro, planta, colhe e mostra para vocês. Uma comidinha fresquinha, feita com tudo orgânico, é muito bom. O sabor é totalmente diferente com aquele que você pega no mercado. Com certeza, muito bom. E por falar em fazer vídeos para vocês, nós também queremos hoje aqui agradecer pelos 20 mil inscritos no canal. 20 mil amigos no YouTube. Gente, quem diria, né? Outro dia mesmo, né? Uhum. Nós começamos o canal e foi crescendo e foi aparecendo mais amigos e cada dia a gente fica mais encantada com essa possibilidade de poder mostrar um pouquinho do nosso dia a dia para vocês. E quem faz esse canal crescer são vocês mesmo. Quando vocês compartilham, assistem o vídeo, gostam, compartilham com uma pessoa que você acredita que vai gostar da mesma coisa. Então, muito obrigado a cada um de vocês que estão aqui desde o início com a gente. E aqueles que chegaram ontem, né, estão aí nos acompanhando, nós temos a maior gratidão. De coração, nós agradecemos a vocês. E continue compartilhando esses vídeos com outras pessoas para que a gente possa alcançar o máximo de pessoas possíveis, né, para que eles possam conhecer e saber que é possível, em um lugar pequeno, em um espaço pequeno, plantar a sua horta, colher algumas coisas, não é mesmo? E se você está curioso a respeito dessas xícaras que a gente está usando, olha só, essas canecas, né? São uma caneca com o logo da Batistenha, né? Essa daqui fala assim que o homem planta, mas é Deus que faz crescer. Então, olha, está disponível essas canecas aí na descrição do vídeo. A gente tem o lugar onde você pode adquirir se você tiver interesse, como também aquelas camisas que a gente usa, né? Então, as merchandising estão aí na descrição do vídeo. E, bom, se você gostaria de adquirir, fica à vontade. Né? Então vamos mandar uns alô, então? Sim, vamos aproveitar para mandar alô para algumas pessoas que a gente pegou o nome, né? E é de coração que a gente agradece e manda esses alôs. Você quer mandar um alô primeiro para... Um alô especial, primeiro para a família Recanto do Sossego. Família Recanto, sim, né? Elisângela, Keire, Amarildo e a Dona Maria. Uhum. Quando a Dona Maria fala, bom dia, meu povo! Gente, me faz lembrar a minha mãezinha. Eu amo assistir o canal deles. Dá uma checadinha lá, nós vamos deixar aí na descrição o canal deles. São uma família abençoada. Muito bom. E aquele também... abraço, desculpa. Aquele abraço para vocês aí do Recanto. Que Deus abençoe, que dê saúde, paz, tranquilidade para cada um de vocês. E também temos uma listinha aqui. Ah!
Olha, uma coisa, quando vocês deixarem o comentário, fala de onde vocês estão nos acompanhando. Assim, na hora da gente mandar o alô, a gente vai poder citar exatamente o estado que você está nos acompanhando, ou o país, ou seja lá onde for. Pois bem, a primeira aqui, olha só que nome. Esse nome aqui é muito bonito, gente, e eu aconselho você... Você vai ter um filho, uma filha. Esse nome é um nome muito interessante. Olha só, Joselita Corrêa. Não, não é nada pessoal, não tem nada a ver. Eu só gostei do nome. Joselita Corrêa, lá de Cabo Frio. Aquele abraço para você. Muito obrigado por nos acompanhar aí. E que Deus abençoe você e a sua família. Sheila Dantas, de São João do Meriti, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, de novo, um abraço para vocês. E Josiana Martins, lá no Mato Grosso. Né? Raquel Santos, de Artur Nogueira, São Paulo. São Paulo. Ana Cris, muito obrigado por você estar aí nos acompanhando. Muito obrigado pelos seus comentários. Você está sempre aí fazendo comentário nos nossos vídeos. Aquele abraço para você, que Deus abençoe. Antônia Gorses, de Itumbiara, Goiás. Tubiara, lá em Goiás, aquele abraço. E para? Márcia Cristina, muito obrigado por você nos acompanhar aqui. E também um abraço especial para Jaqueline e Agnaldo Gonçalves, de Pindamonhangaba, São Paulo. Vamos ver se você fala rápido, me lembro até do Silvio Santos falando Pindamonhangaba, é isso? Pindamonhangaba. É isso aí. Muito obrigado por vocês nos acompanhar, pelo carinho de vocês aí, nos acompanhando da sua cidade aí. É muito, muito gostoso ter vocês. Aquele abraço. Quem mais? Cirlei Almeida e Osvaldo, lá de Salvador, na Bahia. Olha só, nós temos Bahia, nós temos Mato Grosso, nós temos São Paulo, Rio de Janeiro, Goiás. Olha só. Cabo Frio, Rio de Janeiro também. Olha, muito obrigado a cada um de vocês que estão aí, que sintam-se abraçados, aqueles que a gente não citou o nome. Olha, nós gostamos muito de ler os seus comentários e respondemos à medida do possível, né? Nem sempre a gente pode responder na hora, porque a gente está trabalhando alguma coisa, mas a gente vai lá e responde na medida do possível. Então continue fazendo isso, continue comentando, continue fazendo perguntas. Muito obrigado de coração, nós agradecemos, nós estamos com o coração cheio de gratidão por cada um de vocês. E é isso que a gente queria trazer para vocês hoje aqui, no nosso quintal aqui na Batistenha. Agradecimentos, né, abraços, né, e conversar um pouco por que, que a gente faz isso. Então, olha, Deus abençoe a cada um de vocês. Se você chegou aí agora, não sabe o que está acontecendo, veja os nossos vídeos e se inscreva no canal, dê o seu like, o seu joinha aí pra gente. Compartilhe os vídeos com seus amigos, né? Então, sem maiores delongas, olha, muito obrigado. Eu sou o Joselito. E eu sou Iva. E até mais.